tudo bem com vocês? Espero que sim! Hoje eu trouxe uma sugestão bem bacana de atividade para vocês fazerem em casa. Nós vamos fazer uma fogueira de São João. Olha que legal! Para fazer essa fogueira a gente vai precisar de alguns materiais bem simples. Ó, palitos de sorvete e tinta guache na cor vermelho e amarelo. Quem não tiver palito de sorvete em casa não tem problema. Eles vão representar a nossa lenha da fogueira. Pode desenhar na folha usando lápis de cor mesmo. Dá uma olhadinha como que eu fiz. Viu só que bacana? Agora vamos ver como que a gente faz essa fogueira usando só a tinta guache na cor vermelho e amarelo. Dá uma olhadinha. Viu só que atividade legal? Olha só como ficou a minha fogueira. Espero que vocês tenham gostado. Quem fizer, tira uma fotinho e manda pra mim que eu quero ver, tá bom? Um beijo, até a próxima!